Às suas ordens para o que for necessário. Diga se quer alguma coisa. Olá para a rapaziada que me siga. E aí, para já é tudo. Vamos aqui andando. À espera de melhores tempos. Melhores tempos e melhores festas. Um abraço grande. Terminado. Ok, pronto. Mais nada então. Terminado.
I can't let you go.